Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Samuca, então aqui no GTA V Mods. E hoje, galera, tô com essa Silverado, galera. Silverado, ano dela é 94. Olha esse carro que a gente vai tentar dar fuga na polícia hoje. E se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. Me siga no Instagram, que vai estar passando aqui embaixo. E também tem um grupo no Discord, o link tá na descrição. Chega mais pra gente, tá trocando uma ideia lá. Beleza? Bora, galera, a gente vai lá no Los Santos, vamos dar uma equipada nessa Silverado e depois a gente vai dar a fuga aí, beleza? Olha esse carro, mano. Essa Silverado tá meio que até um carro monster, mano. Suspensão dela tá alta demais. Vambora, galera. Tem uma Los Santos Customs aqui perto. Vamos lá, já dar aquela equipada monstra. E depois vamos fazer, acho que hoje eu vou fazer assalto ao banco, hein? No vídeo da BMW 8, eu assaltei, foi um caixa eletrônico. Hoje a gente já vai assaltar um banco mesmo. Deixa eu entrar aqui. Mano, a cor que eu tô pensando em colocar nessa Silverado, galera, eu acho que eu vou pintar ela de preto, mano. Eita. Já arregacei a print ali, mano. Você tá doido. Só vamos. Beleza, ó. Consertar o veículo, blindagem, 100%, freio de corrida, motor nível 4, buzina não, calma aí, luzes, coloca o xenon boladão, plaquinha preta, pintura, galera. Eu tava pensando em colocar ela de preto, deixa eu ver aqui como é que vai ficar preto. Tem até essas cores novas aqui, mas eu quero preto, galera. Cor secundária, metálico, deixa eu ver aqui também. Cadê o pretão, pretão? Coloca a cor secundária também de preto, gente. Aí, ó, preto, beleza? Suspensão de competição, transmissão de corrida, turbo, tipo de roda, vai no esportivo e já lança a braba. Mano, eu acho que eu vou deixar essa rodinha, hein, galera? Essa roda tá bonita, mano. Mas será que eu coloco outro off-road aqui? Vou colocar essa aqui, galera. Pneus, melhor de pneu, pneus à prova de balas, porque a polícia com certeza vai sentar o dedo aí no nosso pneuzinho. Prontinho, galera, já tunamos aqui a Silverado. Agora, planejar aqui um assalto ao banco top. Pra gente levantar uma grana feia aí, mano. Grana feia não, né? Levantar uma grana bonita. Olha isso, mano. Será, galera? Eu acho que a gente consegue dar fuga, hein, mano. Nossa, tá nervosa demais, ó. Tá saindo fumaça, será, no escapamento? Ó. Ó a fumaça preta, galera. No escapamento. Eita, meu Deus do céu. Deve tá queimando a gasolina feia aqui. Deixa eu só... Ela deve ser a diesel, né? Não sei se ela é com gasolina. Mas talvez ela pode ser a diesel aí. Beleza, galera, vamos lançar aquela máscara já. Toquinha, né? O assalto se topzera. Nossa, eu tô sem máscara aqui. Ah, não, tenho sim. Máscara do macaco, vai ser essa máscara aqui mesmo. Eu não sei se eu tenho uma arma. Beleza, ó, já tô armado aqui já. Será que é só entrar, galera? Beleza. Ah, tá. Já autorizei já. Oh, meu Deus do céu, chegou até a malazinha. Quietinha aí. Bora. Parece que ninguém desconfiou que eu vou assaltar. Assalta o banco. Quietinho aí. Pronto, já foi uma câmera ali já. Tem essa aqui, ó, tem essa aqui. Aí, sai fora. Essa aqui deve ter grana, galera. Que essa agência aqui, mano, é lá, é perto. É bem no centro, né? Essa aqui deve ter mais dinheiro. Prontinho. Agora ameaçar a gerente aqui. Vou pegar essa pistola aqui mesmo. Bora. Nossa, é dois gerentes ainda, mano? Não sei se vai ser dois, eu acho que vai ser só esse aqui, ó. Nossa, ele empurrou a mulher, mano. Bora, meu filho! Sem zoeira. Já, vai. Tá cagando na calça, hein? Bora, só. Tu não vai abrir, não? Aí, abre. Sem gracinha, hein? Sem gracinha. Qual que é? Nossa, esse aqui tem que abrir dois, galera. Isso aí, quietinho, hein? Aí, abriu. Bora, galera. Agora é a furadeira, mano. Tem que dar dinheiro, hein? Eu acho que ali no cantinho já vai mostrar quanto de grana a gente vai conseguir aqui, galera. Agora eu já tô ficando craque, mano, nessa furadeira já. Bora. Pronto. Deixa eu ver. Nossa, já peguei o dinheiro. Não mostrou, mano, quanto que eu peguei de dinheiro, galera. 776 mil, hein? Deu uma graninha boa. Sai fora. Será que a polícia já tá aqui fora, mano? Se a polícia já tá aqui fora, eu já vou meter bala. Eita, nem chegou ainda. Entra no carro. Nossa senhora, veio até helicóptero, galera. Nossa, helicóptero que já tá me vendo aqui. Já vai. Bora, Trevor. Parando de correr, mano.
Nossa senhora, já mete tiro. Nossa senhora. Vai. Bora, Silverado. Mano, a Silverado tá com esse negócio aqui, galera, ó. Na caçamba, não sei o que que é isso, mano. Isso é um banco pros caras sentar. Vambora, nossa senhora. Foca na fuga, foca na fuga. Já peguei aqui a BR, galera. Ah, moleque doido. Se brotar, a polícia vai fuzilar. Se a polícia brotar, já vai fuzilar já, ó. Toma, toma tiro. Nossa senhora, segura, segura, trem doido. Ai, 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 toma. Toma a lenhada. Oh, os caras não morrem, galera. Tira um pneu, um pneu, um pneu. Nossa senhora. Tem três viaturas na cola aqui, velho. Pronto, furou o pneu, furou o pneu, furou o pneu. Bora, Silverado. Consegui dar a fuga, galera. Ó, tem duas viaturas na cola, na cola, na cola. Mano, a gente vai ter que pegar beco, porque senão eu não vou conseguir fugir. Já vamos pegar aqui, ó. E do nada dá essa neblina feia aqui. Eu entendi, foi nada. Nossa senhora, primeira pessoa. Eita, nós. Tá meio bugado ali, galera, em primeira pessoa. Meu Deus do céu. Pega aqui, pega aqui, pega aqui. Erro! Pau no gato, pau no gato. Vira aqui já, ó, ó, ó. Tem que ficar virando, galera. Ficar pegando esses becos aqui, mano, que vai dar certo pra dar fuga. Nossa, já vou dar um nega bonito aqui na polícia já. Aí, vai, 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 vai. Pega aqui, pega aqui, pega aqui. Boa, garoto. Ah, moleque. Vem, polícia, que aqui é fuga na certa, meu irmão. Nossa, não acredito. Galera, tá acabando a gasolina. Brotou o helicóptero ainda. Pegamos essa linha do trem aqui. Só que vou ter que passar no posto, mano, pra abastecer, porque senão não vai dar muito certo, não. Desce aqui, desce aqui, desce aqui. Já pega pra cá, ó. Mano, que carro gostoso de dirigir, galera, essa Silverado. Aí, vamos pra cá, vamos pra cá. Não sei se aqui vai dar num caminho, né? Mas vamos pegar por aqui. Acho que aqui é sem saída, galera. Vai, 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 vai. Mentira, mano, aqui é sem saída, galera. Sem saída. Sem saída pra uma Silverado. E é pior que é sem saída mesmo, tem que voltar. Nossa, o helicóptero já me viu aqui. Eu achei que ia ter saída por ali, mas não teve. Vamos embora por aqui mesmo. Acho que vai ter como sair por aqui, será? Não, vamos direto aqui pra ver onde que vai dar esse esgoto. Mano, acho que eu vou conseguir ainda dar fuga na polícia, galera. A gente pegou aqueles viadutos ali, mano, e deu GG. Acho que eu vou subir aqui, ó, só pra minha escanteira aqui. Nossa senhora, ah, mano, capotou o carro. Nossa senhora, a polícia tá vindo ali na frente, hein. Vai, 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 nossa, eu atirei, mano. Chamei, foi mais a atenção dela. Aí, ó, o carro monster, galera. Mano, essa Silverado é igual um carro monster. Só que eu tô regaçando ela toda, né? Não tá virando carro monster mais, não. Pega por aqui, ó. Ó, já era, galera. Conseguimos aí, mano. 776 mil, galera. Conseguimos aqui na Silverado, mano. Beleza, vai, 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 vai. Pronto, gente. Consegui dar fuga na polícia. Lembrando, foi 3 estrelas, né? 3 estrelas é mais. É até que é mais de boa pra dar fuga na polícia. 4 estrelas que o bagulho fica louco. Mas vamos no posto, né, pra abastecer esse carro. Tem um postinho aqui na frente, ó. Já vamos encostar aqui e já vamos abastecer. Aí, prontinho, galera. Tá doido, mano. Abastecido já o carro. Mano, eu queria dar um fix nele. Vamos dar uma arrumada aqui pra eu não precisar ir lá em Los Santos, galera. Lá no Santos Customs. Vamos dar um fix aqui nesse menu mesmo aqui, ó. Deixar ela arrumadona e mostrar pra vocês por dentro. Só que por dentro tá um pouco bugada, né? Porque o volante tá um volante grandão e a mão do Michael tá pegando só no centro ali do volante, mano. Mas tá bem modelado o mod aqui por dentro, galera. Olha a Silverado aí, mano. Que carro bonito, hein? Você tá doido, velho. Tenho vontade de ter uma dessa, galera. Nossa senhora. Essa acho que é a concorrente da F-250, será? É da Ford, né? A F-250. Mano, é muito bonita, viu? Nossa senhora. Essa aqui dava vontade até de colocar no Guerra de Gangues.
Nossa, essa figura. Queria fazer um speed test com ela, só pra ver se ela corre bem. Ó, galera, já deixa nos comentários quantos por hora essa caminhonete vai pegar. Eu chuto 200 por hora que ela vai pegar. Só que não vale aí pôr o vídeo lá na frente e ver quanto que ela vai pegar. Tem que comentar agora quantos quilômetros essa Silverado vai pegar. Eu tô chutando 200. Mas vamos lá, já estamos aqui acelerando já, galera. O pior é que essa avenida, ela tem uma curva ali na frente. Eu acho que vai dar pra gente dar aquela esticada. Ó, já pegou 160. Vixe, eu acho que eu queimei a língua, hein? Mentira, mano. Pegou só 160, galera. Tá fraca, mano, a Silverado. Achei que ela ia pegar uns 200 por hora, apesar que ela tá toda tunada, né? Eu achei que ela ia pegar mais, galera. Pera aí, já. Ó, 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 que curva, mano. Você tá doido? É pra drift, hein? Drift King, você tá doido? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora é speed test de verdade. Pegou só 160. Eu achei que ela ia pegar uns 200 por hora, né? Mas... já deu quen pra nós, galera. Ó, 150 por hora. Vixe! Tá fraquinha, fraquinha a nossa Silverado. Já Elvis, galera. Já Elvis, já Elvis, já Elvis. É, gente, eu vou caçar um lugar pra gente postar, porque o speed test não deu muito certo, não. Pegou só 150 por hora só, mano. Esperava mais, hein, Silverado. Ai, ai, ai. Peraí, peraí, peraí. Caçar um lugar pra mim estacionar ela aqui em cima. Deixa eu estacionar ela... acho que vou estacionar ela aqui, ó. Muito bonita, mano, essa Silverado aqui. Estacionar ela nessa oficina aqui, galera. Oxe, o cara roubando ali, velho. Ladrão que rouba ladrão sem anos de perdão, é esse que é o ditado? Parado, parado, parado. E aí, fio? Tá tirando? Tá tirando? Se der polícia, vai ver, mano. Matando um ladrão. Ladrão que rouba ladrão sem anos de perdão. Acho que é isso que é o ditado, né, galera? Se não for, mano, me corrigem aí nos comentários. Deixa eu entregar a moça ali. Hello. Hello, moça. Aí, galera, já estacionamos a nossa aqui. Entregar a carteirinha dela aqui, né? Porque a gente tá com dinheiro. Por isso que eu devolvi a carteira dela. Você é um doce. Eu saquei foi a arma, mano, e matei. Eita, meu Deus do céu, eu buguei dentro da... aí, agora sim eu saí. Prontinho, galera. Essa aí é a nossa Silverado. Nossa, o farol dela tá muito forte aqui. A nossa Silverado, o ano dela é 1994, mano. A bichinha é bruta, viu? Gostei demais de dar fuga com ela. É um carro muito bom pra fuga. Esse aqui tá aprovado pra dar fuga na polícia, beleza? Então é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like aí se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Então é isso aí, galera. Falou e fui!